Dia Sombra. Sombra Filmes 24 horas com você. E aí, César? Estamos arrumando a minha esportiva para andar onde? Opa! Hã? Pra praia, final de semana que vem. É? Vamos lá. Paulinho, eu vim aqui para te agradecer pelo banco, ó. Eu consegui colocar o banco finalmente, demorei bastante para colocar, mas meu amigo lá da Estância Velha, do Família Off-Road, colocou para mim, César. Olha só, ficou legal, muito obrigado, hein. Voltei a mastrilha de novo, senhor. Obrigado pelo banco lá. Ai. Ficou joia, tá? É. Tá, eu fui lá de procurando que eu tava lá. Tá bom. Valeu. Obrigado, senhor. Tu conseguiu colocar um banco, travar tudo aí, tá tudo na mão então? Pode acampar agora? Ah, sim, o acampo tá pronto. Então tá bom, isso aí. Agora sim, né? Isso aí. Sombra Filmes 24 horas com você.